Boião tá aqui dando uma passadinha na pedra pra ir pro trampo, é, Boião? É, pra ir pro trampo. Mas não é pra brigar com ninguém, não, né? É porque... É pra brigar, não. Todo baiano gosta de facão amolado, né? É, facão amolado. E uma moleira olhando pra câmera ainda. E você vai fazer o que hoje? Cortar a cana? Cortar uma cana. Rapaz, cadê o Dr. Beto, moço, que sumiu? Ah, mas o Dr. Beto eu não sei, não. Agora se ele aparecer aí, talvez... Não. É, aproveita, moço. Manda um alô aí, pessoal, né? Os fãs alô de Boião. Aí, pai Tarantim, Bahia aí, Cajazeiro. Pode tirar aguá, né? Pode tirar aguá, Mike Nick. Manda um abraço. Olha, ê, Boião, o bicho é atrapalhado. E usar demais. Você tá que nem tiringa com aquela faca, velho. E usar demais. Quer dizer que você vai manda pro trampo ainda, né? Mundo. Aproveitar e manda um alô aí pra Dr. Beto. Dr. Beto, manda um alô aí. Lohane Lobo. Lohane Lobo. O Eric e Erika. O Eric e Erika. E Macarani, viu? Macarani ainda. Josinei Fila, Simone. Josinei Fila. Simone. Simone. É. Sérgio Dantas. Sérgio Dantas. É o pessoal lá de Pernambuco, né? É. É. Todo o pessoal inscrito aí, um abraço aí do Boião. Bruno e Torrendo da Geladeira, Ronivon. Você conhece Torrem? Conheço. Ah, tudo é amigo do Boião. E cadê seu tio? Acho que deve estar lá embaixo, lá. Ele melhorou do ouvido? Não, né? Mas eu acho que melhorou, viu? Ô, moço, manda um abraço aí. Tá ao vivo aqui assistindo nós, a banda Ferrão de Abelha. Jara, né? Lá da Ferrão de Abelha. Jara lá. Quem mais, Boião? Vamos aproveitar o tempo aqui. Dãozinho Gamela. Manda aí, Boião. Olha lá, o homem é doido, tá cortando a coisa, não tem nada a ver, amolando o facão e cegando. É pra ver se o bicho tá bom, hein? Vamos lá. Pra ver se tá bom, hein? Pois é, o pessoal, o Boião tá aqui hoje. E amanhã você tá indo pra Cachoeira, né? É, Cachoeira, nós vamos fazer um negócio lá amanhã. É, vai ter um churrasco. Ih, rapaz, mas é pouca gente, porque é aglomeração, né? É, pouca aglomeração, uma base de umas 5, 6 pessoas. Vai passar lá no bar de Marquinhos rapidinho, pegar uma cerveja e vir tomando. Bater uma sinuca, papam. Você sabe jogar sinuca? Sei. Com a... Rapaz, se eu falar que não sei, eu tô mentindo. Agora, e amanhã? Se eu sou mais melhor do que você, aí eu já não sei. E amanhã você vai, mas Dr. Beto vai fazer um vídeo na cachoeira, né? Vai fazer um vídeo na cachoeira amanhã. Que amanhã nós vai fazer um vídeo na cachoeira. Se vocês gostarem, nós tá de novo aí na luta aí. Deixa o like e se inscreva lá no deixa canal. Deixa o like e se inscreva. E Boião tá... O povo tá gostando de Boião, né? Amanhã ele vai encontrar com o Dr. Beto. É. Seu tio Jaime vai também? Rapaz, eu acho que ele vai, viu? É, o pessoal vai na cachoeira, mas é pouca gente, não é muita gente, não. Ele disse pra mim que não quis muita aglomeração, não. Sim, manda um abraço aí pra... Ô, esqueci, rapaz, E um abraço aí pra todo mundo, a galera aí do Palmeira. Patrícia em Belo Horizonte, que ela Patrícia todos os vídeos... Patrícia em Belo Horizonte. Um abraço do Boião, né? Um abraço do Alex Boião. Ô, Boião, os caras tava... Benevaldo Boião, os caras falando que... Você parece aquele irmão de Tiringa, você já viu, Tonho? Tonho. Tom, irmão de Tiringa. Diz que eu sou irmão mesmo, mas não sei se é verdade. É, pode ser, né? É, talvez pode até ser, também pode não ser, né? Um videozinho rápido aqui do Boião. O Boião vai pro trampo, já molou o facão. Já molou o facão e já tá tudo preparado. Tchau, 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 tchau. Valeu, valeu. Bicho, não para, não. Aí mais um vídeo aí de Benevaldo Boião.